Gente, eu vou começar a fazer o meu jantar e então decidi gravar para vocês. A partir de agora, especialmente a próxima semana que vamos de férias, então a partir da próxima semana, o almoço, jantar, tudo isso eu vou gravar para vocês e vai ir aqui para o canal. Tenho 4 ovos, vou fazer uma omelete, tá? Um pimento, uma tomate, uma cebola e um bocadinho de salsa. Ou seja, vamos tentar gastar tudo o que temos no frigorífico. Então vamos fazer um jantar super simples, fácil e rápido. Vou colocar aqui um fiozinho de azeite e vou ligar. Gente, estou apaixonada por este fogãozinho elétrico e eu comprei outro aqui para casa porque estou a odiar o de gás. Então, vou colocar aqui e vou refogar um bocadinho as minhas verduras. E digam-me aí nos comentários o que é que vocês acham desta ideia que eu tive de gravar assim coisas fáceis, simples, como eu faço aqui em casa. E então, e neste fogão tem uma coisa muitíssimo boa, é que faço rápido comer, no gás não, no gás demora muito, mas muito tempo. Então vou só dar assim uma refogadinha, assim só para misturar bem os ingredientes. Vou fazer uma saladinha a acompanhar e este vai ser o meu jantar. Então, estou a pensar, como vou de férias, tem um bocadinho de pimenta, já que vou de férias, eu gostaria imenso de poder meter muito mais conteúdo aqui no canal, meter uma média de 3, 4 vídeos por dia e mostrar-vos a realidade, tá? Não só mostrar as receitas já terminadas, mas sim mostrar-vos a realidade das minhas férias. Por isso, deixem-me aí nos comentários, que é muito importante para mim saber, porque da manhã 8... E de férias, mas os vídeos estarão no canal, mas quando eu for de férias eu vou deixar todos os vídeos organizados no canal, por isso vocês vão ter vídeos e logo que chego lá eu vou começar a gravar todo o conteúdo para vocês. Entretanto, isto aqui começa a ficar assim mais refogadinho, eu vou começar a bater os meus 4 ovos que tenho aqui. Vou bater os 4 ovos e já em seguida estou aqui de volta. Então, agora vou colocar os ovos e vou deixar refogar aqui de um lado, do outro. Ou seja, refogar não, deixar fazer bem a omelete, tá? Que a omelete agora faz, tem um cheirinho que vocês nem imaginam. Vou colocar agora um bocadinho de sal e depois vamos virar a omelete. E faz-se rápido e acho que é uma ideia fantástica. Para quem não sabe fazer o comer e agora, especialmente que estamos a começar de férias e temos aquelas últimas coisinhas no frigorífico que temos que gastar, porque é mal empregado estar fora. Então, isto acho que é uma sugestão fantástica. Mas deixem aqui nos comentários que eu vou ficar feliz em ouvir vocês. Então, vou meter o sal. E agora vou virar a omelete, tá? Acabei de virar a minha omelete, agora 2 segundos e vou voltar lá a virar. E está pronta. E aqui está a minha omelete terminada. E acreditem que está uma delícia. Agora vou servir com uma saladinha a acompanhar. Despeço-me de vocês. Um big beijinho. Fiquem todos com Deus e até amanhã.